afastar minha lâmina da carne dos inocentes. Esconder-me à vista. Jamais comprometer a irmandade dos assassinos. Esses são os dogmas do credo. Os princípios que eu costumava seguir. Eu era jovem na época. A Guerra dos Sete Anos estava para começar. Eu jamais imaginaria o que o futuro guardava para mim. E nem o preço que eu escolheria pagar. Meu nome é Shay Patrick Cormac. Esta é a minha história. Bom, lenha não nos faltará, pelo menos. Admita, eu quase te venci. Quase não conta, Shay. Além do mais, não foi só sorte. Eu faço a minha sorte, Liam. Dizes isso há anos, mas fazes pouco para demonstrar. Ou gastarias tempo saindo de enrascadas? Tu sabes, os problemas gostam de me seguir. Vamos voltar, sim? Vamos. O capitão de lá, Verendry, e sua tripulação encontraram problemas. Quem diria que um encontro com contrabandistas acabaria mal? Ainda não entendo por que não podes me dizer o que estamos fazendo aqui. Porque o Chevalier decidiu não te contar. Pensei que éramos amigos, Liam. Nós somos, mas isso são negócios. Não te dizem respeito, Shay. Estou rápido demais para ti? Só estou ficando de olho em ti para caso tu caias e te machuques. Rápido. Não é bom deixar o Chevalier esperando. Merda, onde estão aqueles idiotas? Rápido. Não é bom deixar o Chevalier esperando. Força, homens! Encontraremos um jeito de sair desta ilha. Vê estes ferimentos, jovem. Mas que... Onde estáveis, vós dois? Estávamos caçando. O que aconteceu? Meus homens foram atacados por uns marujos ingleses. Ora, Capitão Joseph, não conseguiste derrotar todos sozinho, como sempre dizias poder? É, Capitão Louis Joseph Gauthier, Chevalier de La Varandrie. E estás sonhando se acreditas que treinamento te faria um verdadeiro assassino. Sabes o que isso quer dizer? Quer dizer ser responsável por uma tradição antiga e orgulhosa. Quer dizer obedecer ao teu mentor sem questionar. Como mais garantiremos liberdade para a raça humana? Palavras bonitas, Chevalier. Mas não me sinto muito livre no momento. Ora, então sente-se educado. Te ensinarei algumas maneiras, rapaz. Como ousas mostrar-me tanto desrespeito? Te ensinarei algumas maneiras, rapaz. Cavalheiros, vinde! Temos um inimigo comum e acredito que esteja próximo. A Marinha Real atacou minha embarcação e forçou meus homens a fugirem. Estamos perdidos e o pior é que os contrabandistas com os quais nos encontraremos foram presos. Libertaremos os contrabandistas. Trata os teus feridos. Pegue isso. Precisarás. Toma cuidado, Shay. A Marinha Real estará nos esperando. Lembra-te do treinamento. Pronto para ensinar-lhes uma lição? Eles não têm a menor chance.
Onde estão teus amigos agora, rato imundo? Nada mal. Antes que eu estoure teus miolos! Nós vamos achá-los e deixaremos que enterrem o que sobrar de ti. Sai de olho, rapazes! Os comparsas deles ainda estão por aqui! Lá vai ele de novo. Muito obrigado. Achei que seria enforcado. Eu estava guardando esses para ti. Muita gentileza. Talvez tu não sejas completamente inútil, Shade. Falando em inútil, esses otários não irão mais precisar desse navio. Esta pilha de merda? Se quiseres, Shade, ele é teu. Agora leva-me ao meu navio, sim? Ouvi-se, Chevalier. Este navio é teu, Shade. Vai. Assume, John. Alguns dos homens que libertaste juntaram-se a nós. Dará uma boa tripulação. Tenho minhas dúvidas sobre o seu capitão, mas depois de mim, tu és o marinheiro mais experiente da Irmandade, Shay. Além do mais, um navio a mais não faria mal, mesmo um neste estado. Ele é meu, certo? Meu próprio navio. Tua própria pilha de lixo, sim. Vá, uma demão de tinta e alguns canhões novos, ele não fará feio navegando nos sete mares. Podemos começar, capitão? É claro, Liam. Idiotas. Ele está acabado, mas ainda boia. E o nome dele é Morgan. Morgan? A tola rainha das fadas que arruinou Merlin, o sábio? Oh, é perfeito para ti, Shay. Morgan era uma deusa antiga, a rainha da guerra e da escuridão. Ela colhia as almas dos guerreiros caídos. Perfeito mesmo. Thank you.
quebrando ou em pedaços. Faz alguma coisa! Caminho para casa e temos reparos a fazer. Cantar com vontade, rapaz. Chevalier nos aprovou. Que curso desejas que eu estabeleça, Shen? Está na hora de relatar tudo ao mentor, não achas? De fato, capitão. Sabe as palavras. O que diabos tu fizeste? É algum tipo de vírus dormente. Merda, espera! Vou te tirar daí logo, logo. Dirijam-se com calma até a colina mais próxima. Repetindo, permaneçam calmos. Desculpe pela saída brusca. Fone funcionando, confere. Você estava num ânimos. Ânimos, sim? Estava acessando um arquivo de memória genética de Shay Cormac no Helix com ele. Você trabalha para Abstergo Entertainment, lembra? Não ligou os pontos ainda? A sua sessão causou algum problema que está afetando o prédio inteiro. É bom a gente achar a chefe. Você não esqueceu que tem uma chefe, né? Melanie LeMay, a chefona perfeccionista? Aqui, pegue seu comunicador, caso você se perca. Agora vamos embora. Me siga, depressa. Esse caos é totalmente culpa sua, caso esteja se perguntando. Vai ficar tudo bem, gente. Não percam a calma. Que diabos está acontecendo? Um arquivo de Shay Cormac estava armado com algum tipo de vírus. O seu trabalho é impedir essas coisas. Precisamos conter essas memórias genéticas e então destruí-las. Não. Isolá-las. Eu quero estudar essas memórias. Mas... Com respeito, senhora LeMay. Isso não foi um pedido. Você ouviu ele? Que seja. Preciso da sua cabeça oca emprestada. Tudo bem, senhora LeMay? Ah, olá. Isso pode parecer estranho, mas você vai trabalhar para... empreiteiros que contratamos para, sabe, melhorar nossa segurança. Senhor Otzorberg e a senhora Violet da Costa. Me chame de Violet. Tenho que ver nosso pessoal e preparar um comunicado para a imprensa. Faça o que eles mandarem você fazer, ok? Vai, Jimmy. Tecnicamente, você não é responsável por isso, mas foi você que deixou o vírus entrar. Então é justo que me ajude a removê-lo. O Sr. Borg quer que a gente reviva as memórias genéticas do Shay. Para isso, precisamos acessá-las pelo Helix. Está desligado. Precisamos reiniciar os servidores principais no porão. Cara, quem projetou esse vírus é um gênio. Ele não só restringe nosso acesso à nuvem, como é feito para foder os outros sistemas operacionais que regulam as funções do prédio. Melanie, os elevadores não funcionam. Estamos presos nesse andar. Merda, sim. Mandarei as equipes de reparo agora. Tem um servidor de área funcionando nesse andar. Vai ter que servir por enquanto. Agente da Costa, quero atualizações regulares do seu progresso com as memórias do Shay. Por quê? Até onde eu sei, ele é um ninguém. Se Shay Cormac for quem eu acho que é, então esse contratempo temporário pode nos dar uma recompensa inesperada. Continue até a sala de servidores nesse andar. Thank you.
sinal de wireless fiscando. Ótimo. Agora você pode acessar os sistemas. Vai. Depois de restaurar o servidor, conectarei sua estação de trabalho Animus ao Helix. Em teoria, se você alinhar os raios aos segmentos do núcleo, deve resolver o problema. O problema é que você precisa mover os círculos de forma que cada segmento seja ligado por um raio. O importante aqui é a palavra cada. Um raio e somente um por segmento do núcleo, ok? Quando tudo estiver ligado direitinho, o sistema vai reiniciar, entendeu? Experimente. Bom trabalho. Esse núcleo não foi muito complexo. Mas reiniciar o hardware avançado do prédio todo vai ser bem mais trabalhoso. Pelos assassinos, vocês acreditariam que Al-Mualim foi um grande mentor que foi corrompido pela ganância e que ele conspirou com os Templários para adquirir uma maçã do Éden. Eu, pelo contrário, vejo um líder astuto e sagaz. Um homem que usou seu melhor assassino, Altair Ibn Lahad, para eliminar seus conspiradores, para ficar com a maçã e conseguir garantir a paz mundial. Apesar de sabermos inequivocamente que Al-Mualim não era um Templário, acho interessante que sua visão de paz estivesse mais alinhada com a filosofia dos Templários do que com a dos assassinos. No passado, ambos os lados tinham o mesmo objetivo, a paz. Nossa única diferença era como escolhemos alcançá-la. Se Al-Mualim não tivesse sido morto por Altair e pudesse terminar seu plano, talvez não estivéssemos lutando agora. Foi somente depois que Altair reformou a Irmandade com seus novos ideais de livre-arbítrio que o conflito realmente aumentou e se espalhou pelo planeta. Pois se o chamado sábio da montanha pode ver as coisas do nosso ponto de vista, certamente o mesmo pode ser dito dos assassinos. Certo. Bom, eu não sei se era pra você ter visto isso. Apenas, volte pro seu Animus. Com os servidores online de novo, você poderia, teoricamente, restaurar as estações dos seus colegas de trabalho se, sabe, quiser ajudar. E poderia, teoricamente, encontrar mais recompensas digitais se, sabe, tiver interesse nisso. Ei, seu colega deixou cair o seu comunicador perto do elevador. Se você achar coisas assim por aí, pegue-as. Podemos encontrar pistas de quem fez isso. Agora que você desbloqueou as memórias de Sheik Omak, estamos à beira de uma grande descoberta. Sei que você deve ter perguntas sobre seu novo trabalho ou sobre mim. Por ora, direi apenas que a história do Shay contém as respostas. Shay levará você a um entendimento superior.